out, girl. Yes, break it down, Max. Yo, turn it off, turn it off. How many times have I told you to stop blasting that punk shit? Dude, the music's not even on. Asshole. I'm coming up, we need to talk. Oh, no fucking way. You need to hide now. My stepdad will kill me if he finds you here. Chloe, what's going on? Open this door, please. Chill, I'm changing. Is that okay? Max, find a place to hide now. Chloe, I'm coming. What are you doing? Vamos se esconder. Chloe, you're stalling. I'm changing. Give me a minute. Don't get smart. Smart. Volta pouquinho. Changing. Give me a minute. Don't get smart. Just let me in. Now. Please. 1 second. My bra is stuck. Uh-oh. I'm not screwing around. Be in. Now. Luminara, luminara. Please. 1 second. My bra is stuck. I'm not screwing around, soldier. Chloe, open this door. Se esconde. I'm giving you exactly 3 seconds to open the door. One. Shit. What's going on in here? Jesus, I'm just trying on clothes. You're so friggin' paranoid. Yeah, combat will do that to you. One of my guns is missing. Did you take it? Oh God, I didn't take your stupid gun. You do know I believe in gun control? Wait, is that grass? You been toking up again in here? Oh yeah, guns, weed. You were tripping balls. I'm sick of your disrespect. Tell me the truth. That's an order. Whose is it? Vou ficar escondido. Stop treating me and my mom like we're your family platoon. Hey, leave Joyce out of this. I wish you'd leave Joyce, like now. Chloe, I'm sorry. I care about your mother and you just keep pushing me. Don't touch me again, asshole. That's the last time. Or I'll bring the cops in here so fast. You're not that dumb. I'd be smart to have you busted. Chloe, someday you'll grow up. Hey, you okay? Welcome to the real step douches of Arcadia Bay. I'm sorry. For what? He would have been a bigger dick if he caught you in here. That's hard to believe. Anyway, let's sneak out the window. There is one cool place we can go to in this hick hole. David was such a mean bastard to Chloe. What if I had stepped up to help? Bom, galera, estamos aqui de volta com o jogo A Vida é Estranha. Essa situação toda foi estranha também, né? E aqui a gente tem uma opção de voltar no tempo e desfazer a ação. Para que a Chloe... A Max, para que a Max intervenha na situação. Mas eu vou optar por deixar do jeito que tá. Exatamente. If I use my power, it might help. É, mas eu não vou usar seu poder, não. Vamos ver as consequências. A consequência é do que acontecer se eu deixar essa ação assim. Beleza? E aí, vamos conversar? Can you go already? I want to get the hell out of here. Tá, pelo visto a gente pode sair. Então vamos sair daqui então. Vamos dar uma volta. Dá pra sair? Não dá pra sair? Janela, será? É, botão esquerdo do mouse. Ah, tá. As meninas saindo pela janela. Hello, cute little squirrel. I haven't been here in forever. So why do I feel like I was just here?
Whoa. This is the exact same path I was on during my nightmare today. Bom, galera, voltamos aqui para o início do jogo. Na verdade, este é o local em que ela se encontrava quando o jogo começou. Será que eu volto pra trás? Ó, tem caminho pra trás aqui. A minha curiosidade de voltar ali é querer saber se dá pra andar pra cá. Olha, tem uma foto. Foto. I got you. Maravilha. Vamos ver aqui, temos uma garrafa. Que tá escrito garrafa, né? People can be such pigs. É, e o que que essa placa diz? They haven't updated this sign since the 1980s. Beleza, é... Plaquinha de animais. Vamos andar... Dar uma voltinha por aqui. Ah, tá bloqueado o caminho. Então a gente não tem opção. Temos que ir por lá mesmo. Pra quem não lembra, esse aqui era o início do jogo. O jogo começou aqui. Exatamente aqui. E estava um temporal, um vendaval. O que é isso aqui? I feel like I'm in my nightmare again. Ela sente que tá retornando ao pesadelo dela. Nada aqui, beleza. Então vamos chegar lá no farol. Vamos ver o que tem lá. Não, eu não vou ficar lendo esses e-mails, essas mensagens. Aves são tão lucky, they can always escape. É, as aves voam. As aves voam. E aqui? Tem um passarinho aqui. Aqui é o mapa do local. Aqui dá pra ver claramente o pôr do sol, pelo visto, né? Me parece um pôr do sol. A faculdade lá em cima. Beleza. Temos algumas coisas aqui. Vamos ver. Fogueira. Vamos ver a fogueira. Looks like the youth of Arcadia Bay still come up here to party. É, tinha alguém festando. I never made it. Tinha alguém festando aqui perto, hein? A galera tava animada aí. Umas garrafas perdidas. O que é isso aqui? Those sure aren't big feet. What kind of animal left those prints? É de animal isso aqui? Esquisito. E aí? Ó, tem uma baía pra cá. Grafite? Weird. Those glyphs remind me of the wind. Como, menina? Isso aqui te lembra o vento? Como que um negócio nada a ver desse te lembra o vento? Vai entender, né? Beleza, vamos andar mais um pouquinho. Tem mais um... Parece um macaco isso aqui. O que é isso? Clearly. The Bigfoots are everywhere. É, estão por todo lado mesmo. Nada aqui. Aqui a gente pode ver, vamos ver. Too bad it's locked. I remember racing up and down the steps. Ela tá trancada. Tá, o negócio é falar com aquela menina que tá sentada ali. Que eu... Se não me engano é a Chloe. Vamos lá falar com ela. E aí, Chloe, beleza? Vem sentar, ver o pôr do sol. E aí, vamos conversar. Sure you don't want to be alone? Sit down if you want. Você está com raiva de mim ou sinto muito? Sinto muito. I'm sorry I wussed out. No worries. I know my step dork can be scary. I'm not as brave as you. And David is indeed a step douche. I'm sorry you had to experience it firsthand. You have to live with him. Has he always been this way? Ever since my desperate mom dragged his ass to our home, I never trusted David. Deveria ter tirado uma foto dele, será? Ou ele surtou? Hein, Kate? vou dizer que ele surtou. He freaked out on poor Kate Marsh today. I know her. She's cool. Only that prick would bully her. He has some kind of weird agenda. He has a lot of secret files. Rambo still thinks he's gathering enemy intelligence. Did you take a peek? Arquivos? Files? I know that look. You peeked. So, dish the dirt. Snuff videos? Creepy photos of Kate Marsh. Other Blackwall students. This dude takes his job too seriously. He still thinks he's at war or something. He's a total surveillance fetish. Where are there spy cams in the house? I knew you didn't know. Chloe, your house is under surveillance. What are you talking about?
There are cameras all over the house. I saw it on a monitor in the garage. I knew it. He's so hella fucking paranoid. I'll keep this a secret for now. Sometimes ignorance is bliss. No wonder I'm so miserable. Everybody in this town knows everybody's secrets. Qual é o segredo de Nathan? What's Nathan's secret? He's an elite asshole who sells bad shit cut with laxative. And he dosed me with some drug in his room. What? I met him in some shithole bar that didn't card me. He was too rich for the place and too wasted, and he kept flashing bills. Just tell me what happened, Chloe. Now. I was an idiot. I thought he was so blazed it would be an easy score. You needed money that bad? Actually, yes. I owe big time. And I thought I'd have enough for me and Rachel if she showed up. What? How much do you owe? $3,000 plus interest. And before I could get a chunk of that from Nathan, he dosed my drink with some shit. God, Chloe. I can't believe this. I mean, I do. Then what? I know I passed out on the floor. I woke up and that perv was smiling, crawling towards me with a camera. Go on. Everything was a blur. I tried to kick him in the balls and broke a lamp. Nathan freaked, so I managed to bum rush the door and get the hell out. Max, it was insane. You said for the... Chloe, that is so fucked up. What did you do then? I figured I would make him pay me to keep quiet. So we met in the bathroom. And he brought a gun. That was Nathan's last mistake. Ele ainda é perigoso. Ou vamos chamar a polícia. Ele ainda é perigoso. He's still dangerous, Chloe. Not just to you. Oh, good thing you notified the principal. I feel safer already. I won't always be there to save you. You were here today, Max. You saved me. I'm still tripping on that. Seeing you after all these years feels like... destiny. If this is destiny, I hope we can find Rachel. I miss her, Max. This shit pit has taken away everyone I've ever loved. I'd like to drop a bomb on Arcadia Bay and turn it to fucking glass. Galera, estamos aqui a tempestade do começo do jogo. Is Chloe still up there? I have to find out. Vamos correr para ver se a menina tá lá. Ai, caraca. Tá tudo voando aqui. Ai. E agora? Como que a gente faz? I've never seen a storm like this in Oregon. E aí, vamos voltar aqui? Como você volta, você pode mover-se antes do tempo para transportar si mesmo. É verdade. Vamos voltar no tempo e fazer essa árvore levantar. Beleza. Corre, menino, que a árvore vai cair. Volta. Volta. Corre, menino, corre. Corre antes que a árvore caia. E aí, não vai cair não? Ah, tá. Caiu. I feel like the dough is eating me. Ela
Ela sente como se o bichinho estivesse guiando ela. E esse aqui, galera. Ai, caraca. Corre, corre. Volta no tempo, tem que dar tempo. Volta. Volta. Ficar na insistência aqui. O negócio não cair. Volta. A gente vem pra. Vem pra cá. Isso. E agora a gente sobe. Por que será que ela voltou no tempo pra cá, hein? Farol, galera. This feels like the end of the world. É, parece mesmo o fim do mundo isso aqui. Vamos aí. Oh my lord! The tornado is back! Is this for real? Você voltou no tempo, hein? Oh! E agora que eu faço? Ai, caraca! E aí, galera, o que eu faço? Deixa o barco cair na cabeça dela? I'm getting dizzy. I can't rewind anymore. I can't take it. I have to stop. I better rewind right now. Volta, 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 volta. Galera, eu não sei o que é pra fazer. Vai, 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 vai. Anda, anda. October 11th? Is this Friday? That's only 4 days away. Oh no. The tornado is headed straight for the town. Chloe, you're here. I'm back. Oh my lord, this is real, it's real. Oh man, this sucks. Max, what's going on? You totally blacked out. I didn't black out. I had another vision. The town is going to get wiped out by a tornado. Oregon gets about 5 tornadoes every 20 years. You just zoned. No, no, I saw it. I could actually feel the electricity in the air. Come on, take a breath, okay? Chloe, I'm not crazy. But there's something else I have to tell you. Something hardcore. Talk to me, Max. I had this same vision earlier in class. When I came out of it, I discovered I could reverse time. Like I said, not crazy. But high, right? Listen to me. How do you think I saved you in the bathroom? By reversing time? Yeah, sure. I saw you get shot, Chloe. Saw you actually die. I was able to go back and hit the fire alarm. Okay, I see you're a geek now with a great imagination, but this isn't anime or a video game. People don't have those powers, Max. I don't know what I have, but I have it. And I'm scared shitless. You need to get high. It's been a hell insane fucking day. What the hell is this? Snowflakes? It's like 80 degrees. How? Climate change. Or a storm is coming. Max, start from the beginning. Tell me everything. É, galera.
situação tá complicada, hein? Bom, galera, como esse aqui é o episódio 1, ainda será lançado em março de 2015 o episódio 2, que trará as consequências desses eventos que aconteceu aqui, nesta série. Ou seja, a série deverá continuar. Porque esse jogo aqui, ele está sendo lançado por episódios. E este aqui foi então o episódio número 1. O professor das meninas. O menino vendo a câmera dele ali. Raquel. Bom, galera, aqui temos então algumas cenas, ou possíveis cenas, do que virá a ser o episódio 2 da série. É necessário que esperemos que a série seja lançada, e se você está vendo esse vídeo no futuro, provavelmente já foi lançado. Eu espero que vocês tenham gostado dessa série, desse jogo, inclusive, que é um jogo baseado em história, vocês puderam perceber, tem muito diálogo a história toda. Mas eu achei a ideia muitíssimo interessante, com o lance de você poder voltar no tempo e refazer as ações. Ou então mudar as atitudes que pessoas tomaram. Né? Ou como, por exemplo, também evitar que a Chloe pudesse ter sido morta. Né? Foi bem impactante, eu achei aquela cena e foi muito bacana ver isso. Bom, galera, eu espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se você gostou, deixe aí um gostei, favorite o vídeo se você puder fazer isso, inscreva-se no canal se você já não está inscrito e vamos aguardar aí sair os próximos episódios da série, né, da série da Vida Estranha ou Life is Strange. Espero que vocês tenham realmente gostado, se você gostou comente aí o que vocês acharam e vamos aguardar aí, até o próximo vídeo, galera. E detalhe, vão conferindo. Quem quiser, quem puder, confiram também os outros vídeos do canal que está rolando, séries que estão rolando aí. E vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço para vocês.